HGK Multimarcas, amigão. Aqui tem muita qualidade, aqui tem carro bom de verdade para você, hein? Ó, eu vou te apresentar três opções para você escolher aí. Certamente uma delas você há de colocar na sua garagem, hein? Qualidade é aqui, HGK Multimarcas. Começando com essa Tracker. Olha só essa Tracker linda, com teto. Bom, essa é uma Tracker Premier 2021, 1.2 turbo, motorzinho nervoso, né? Essa aqui tá com 51 mil quilômetros rodados em 2021, 51 mil rodados, único dono, teto panorâmico, parque assist, carregador por indução. Essa aqui tá super completa e tá te esperando aqui nessa cor prata maravilhosa, internamente muito bem conservadas, muito bem conservada, bancos em couro aqui, o couro muito bom, a parte interna do carro toda muito bem conservada. Ó, o carro tá realmente muito, muito, muito inteiro e nessa cor prata que cá para nós é maravilhosa, né? Agora, olha aqui, que maravilha! Nissan, tecnologia japonesa, amigão! Nissan Kicks SL 2020, automático, câmbio CVT, hein? Câmbio CVT, você sabe, né? É o melhor câmbio automático do mundo! CVT nessa Kicks aí, também numa cor muito interessante, com a cor clássica, a cor preta, né? Nissan Kicks SL 2020, 1.6, tem câmera de ré, volante multifuncional, roda de liga, maravilha de carro! Gostou? Gostou desse carro? Pois é, ó, de onde saiu esse aqui tem muito mais, tá vendo o estoque aí, ó? Muito carro. E para terminar, olha aí, ó, sete lugares. Tá precisando de um carro maior para levar a família, para se locomover com mais tranquilidade, com mais conforto, né, com a família toda? Spin LTZ 2013, 1.8 automática, sete lugares. E ó, 2013 tem uma quilometragem muito boa pro ano dela, mas você tem que vir aqui para dar uma conferida, vem conversar com a turma aqui da HGK Multimarcas, aqui no terceiro piso do Portal Auto Shopping. Vem para cá.